Fala, povão. Só deixa eu ver aqui se tá fazendo direito a captura do áudio e vamos entrar aqui no iniciar jogo. Antes que comece a rolar a abertura do jogo aí, se ele ser parado por muito tempo, né? Muito bem. Prometido há mais de um ano, quando a gente terminasse a nova rodada de vídeos de Mega Man até os ZX Advance no Hard, começaríamos os modos extras dos Castlevanias. Agora, cara, eu tô olhando aqui pro OBS no outro monitor, então vocês vão perceber de vez em quando que eu vou olhar pra minha direita aqui, né? Mas apesar de que vocês vão ter a sensação de que eu tô olhando pra tela do jogo aqui, ó. Mas não é não. É, eu resolvi cobrir a tela secundária, porque ela praticamente só exibe o mapa, né? Mas como nós podemos trocar a tela com aquela dica antiga, ó, do Edric, do canal do Edric. Então vamos lá. Vamos iniciar aqui a partida. Peraí, tá? Aqui, deixa eu ver. Deixa eu dar uma clicada. Ih, apareceu. Apareceu o logo do. O logo não, né? O negócio do Windows meu aqui. Mas tá de boa. Escolher jogo. Tá, esse aqui é o save. Esse aqui é o save que eu fiz o gameplay pra vocês, se eu não estiver enganado. Ó, é nível 99, faz tempo isso. Salão do Trono. Vamos escolher um save novo. Deixa eu ver, vamos pegar esse save 5 aqui, é o 5, né? Podemos jogar o modo normal com o Jonathan. O modo Ritter e a Maria, que faremos bem mais pra frente, mas vamos fazer. E o modo das irmãs, que vamos começar agora. Level de dificuldade, normal, né? Por favor. Acho que cabe meu nome aqui, né? Cadê? Cadê letra T? Isso aqui deve ser a letra I, eu espero. Sim, cabe certinho. É, não? Tá certo? Ah, tá errado. Ô, caramba, por que que voltou tudo? Ah, lá vamos nós. Já tava sendo escrito errado. Cadê o. Aí, agora sim. Tava estranhando, que normalmente eu lembro que cabe certinho meu nome. Por que que tava sobrando? Ia ficar quietinho sem o U ali, né? Seria uma maneira mais original ainda de escrever meu nome. Vamos aqui no. Tinha que vir aqui no apagar, ó. Eu apertei B achando que ia voltar para trás. É, beleza. Cara, vamos ser rápidos aqui. Esse gameplay vai ser. Ele vai ser o mais diferente na hora de gravar, cara. Porque eu vou controlar usando analógico. E praticamente eu acho que o L serve para trocar as personagens. Assim a gente alterna entre as duas irmãs, né? A Estela, que vocês estão vendo aí, que é a mais velha, e a Loreta, que é a mais nova. Aqui nos sprites e nas fotozinhas dela aqui em gameplay, não dá pra diferenciar qual delas que realmente é a mais velha, cara. Elas parecem ter a mesma idade, só que com o detalhe do penteado. Mas quando você vê as ilustrações, principalmente a ilustração oficial das duas personagens, você percebe que a Loreta é um pouquinho mais velha mesmo. Ou melhor, Loreta não, a Estela. Aperte L para trocar de parceiro durante um. Tá bom, ataque, espada. Tudo na tela de toque da tela. Aí, você pode movimentar elas livremente. Então, os bloqueios do castelo simplesmente não existem. Pode trocar elas o quanto quiser. Apesar de eu gostar mais da Estela, nós vamos jogar muito mais com a Loreta por causa do ataque dela. Ó. Aonde eu clico. Vai essa metralhadora. Arranca pouca vida, mas é uma metralhadora, né? E a Estela passa essa onda, ó. Essa onda. Ambas são do elemento gelo. Isso aqui causa muito mais dano. Só que ele vai pegando menos hits, não tem? Então vambora. Eu vou jogar muito mais com a Loreta, por causa que ela é mais apelona mesmo. Se vocês repararem, ó, normalmente o personagem bateria a cabeça no teto. Só que se vocês repararem, olha onde que tá contando a colisão delas, ó. A colisão delas tá contando ali só nas pernas. Aí você pergunta, por que isso? Porque tem os lugares onde você teria que passar abaixado. E elas não iriam passar, porque elas não se abaixam. Então o jogo tá programado com elas tendo colisão até ali nas pernas, só. O resto, a parte de cima do corpo delas, não conta. Talvez deve contar para ser atingido por inimigo. Mas pra cenário não conta. Ó, elas entram no teto, na parede, no murinho.
Quando a magia delas acaba, elas simplesmente têm que pisar no chão e recuperar a energia, não tem? Lembrando que a cada gameplay que a gente fizer, eu vou dar uma upada, porque vocês sabem que eu sempre upo, né? Não tô afim de ficar passando terror nesse jogo, não. Vamos passar por aqui. É, as paredes com itens secretos não vão ter nada. O engraçado é aqui, ó, na hora que você vai salvar, ela vai dar uma voada, ó. Mas o jogo ativa o salvamento. Muito bem. Tá dando slowdown. Infelizmente, esse jogo vai dar slowdown em alguns momentos, porque eu tô rodando em full screen aqui pra poder o OBS fazer a captura, não tem? Se a gente viesse aqui, já poderíamos ir direto ali pro primeiro quadro, né? E lembre-se que a entrada do primeiro quadro, ó, tem que passar com rasteira. Mas como a colisão delas tá na perna, ó, elas passam direto. Antes da gente passar o primeiro quadro, vamos apenas fazer a volta para aquele caminho obrigatório da primeira vez que nós jogamos. Infelizmente só tem isso mesmo. Vou botar o mapa para vocês de vez em quando. E eu tô vendo ele aqui, mas é sempre bom. Mesmo minigame, clássico, né? Olha o que já me aconteceu aqui, fiquei sem energia. Eu não sei se dá pra matar esse bicho aqui, mas ele vai ser o primeiro chefe, né? Não do vídeo. Eu acho que ele deve ter vida infinita nesse ponto aqui, senão já teria dado pra matar, mas vambora. Mesmo esqueminha, né? Vamos passar. A gente já poderia ir pro primeiro chefe direto, mas vamos seguir a ordem normal do gameplay. Sempre vou dar uma olhadinha aqui pra ver como tá a captura no OBS, né? Tá normal, tranquilo. Vambora. Vamos lá passar o primeiro quadro do jogo. Então é o seguinte, eu tô controlando elas com o analógico, com L eu troco. E enquanto eu movimento elas aqui com o analógico esquerdo, a minha mão direita tá no mouse, porque seria o equivalente à tela de toque do DS, né? Ó, já dá pra explorar esse lugar. Não vamos explorar ainda. Lembrando que os itens que apareceriam aqui pro Jonathan e a Charlotte, esses itens não vão estar presentes com elas, tá? Você tem exploração total do castelo, já que elas podem voar, né? Muitos caminhos já estariam abertos. Mas eles simplesmente tiraram os isolamentos. Já tá tudo liberado. Ah, nem tem os itens, ó. Muito bem. Eu queria jogar esse jogo com aumento de resolução. Ó, na hora que eu entrar no quadro, vocês vão ver umas sombras. Aí, ó, essas sombras, elas são efeitos que podem ser filtrados, não tem? Então fica muito mais bonito. E nós vamos passar agora na frente do cenário da equipe das garotas da KOF 95. E esse cenário está com fundo em 3D. Esse prédio seria filtrado se eu pudesse aumentar a resolução do jogo. Mas infelizmente vocês estão vendo ele rotacionando ali em resolução padrão. Não tem como... Se eu aumentar a resolução, atrapalha a gravação, não tem? Esse aqui é o primeiro bicho que eu costumo upar quando eu estou jogando... Quando eu tô jogando em off. Esse jogo não tem, um next level, não tem? Se você apertar start, você apenas pausa, então... Muito bem, mais um nível e vambora. Os corações recuperam magia. Isso é bom apenas nos momentos em que você tá tendo que voar, atirar. E os corações estão caindo pelo caminho, aí você consegue recuperar um pouco de coração enquanto tá voando, né? Muito bem. Vocês já perceberam que a capacidade de ataque delas é brutal, né? Então, o gameplay com elas acaba sendo mais um passeio, cara. É digno de um modo extra mesmo do jogo. É muito mais tranquilo ir com elas. Bem mais tranquilo. Você pode matar os bichos à distância, né? Normalmente esses lugares aqui nem tem colisão, cara.
essas descidas, ó. Ela, eu acho que elas só pisam nesse lugar aqui. Olha lá, deixa eu... Ah, elas só pisam nesses degraus se acabar a magia delas. Aí elas vão cair normalmente e pisar no degrau. Mas em situação normal, infelizmente, não dá. Até porque se desse, você ficaria com dificuldade pra descer em alguns cenários, né? Então os caras tiveram que reprogramar as personagens. Aqui é o segundo lugar onde eu fico upando esse bicho. E ele larga... Ele larga a jaqueta preta quando você joga pela primeira vez, né? No modo normal. E essa jaqueta preta tem uma defesa muito alta, cara. Então é bom ficar upando aqui com ele. Eu nem lembro que nível que eu peguei, cara. Mas eu lembro que eu upei muito matando esse bicho. E depois eu vendi as jaquetas, né? Que acabou sendo uma grande ajuda. Vamos salvar. Cara, o jogo nem tá com aumento de resolução. Ele nem tá com aumento de resolução e dá slowdown quando passa por esses lugares, cara. Não tem o que fazer. Detalhe, eu poderia botar a janela do emulador pequena, né? Mas aí o problema que ia surgir seria como que eu ia jogar nessa janela pequenininha. Ia ficar uma porcaria, cara. Eu tô jogando aqui em full screen na minha TV zona, enquanto o OBS tá no monitor pequeno. Bem, praticamente os problemas com relação a gravar no OBS acabaram, né? Agora que eu descobri que o OBS faz capturas, e mesmo se os arquivos forem grandes ele aguenta gravar, a gravação do gameplay novo de ontem de terror, caso vocês não tenham assistido, eu aconselho que vão lá, que é um jogo muito legal. Ele, pô, caramba, ele é um jogo legal de se jogar e de se assistir, tá? Mas eu consegui me segurar e jogar ele a cegas. A primeira vez que eu joguei, eu não fui atrás de vídeo no YouTube. Se vocês não têm interesse em jogar ele, então pelo menos acompanhem o gameplay do canal. Vocês pelo menos já vão conhecer um game novo e na perspectiva de um YouTuber que vocês acompanham, né? Bem legal. É por aqui que eu vou? Acho que não, né? Aqui seria pra pegar item, eu acho. É por aqui que a gente segue o jogo? Caramba, pera aí. Então tem alguma coisa lá atrás que eu deixei. Aí, ó, acho que dá ficar um tempo sem jogar. Lembrando que não precisa estar virado na direção do bicho, tá? Basta você estar na tela e com magia suficiente. Ah, tinha passagem secreta aqui. Essa bruxa aqui, eu lembro que ela larga o item. Ah tá, tem a passagem secreta ali também. O atendente do bar aqui que joga uma bebida envenenada em você. Não sei se ela dá ponto suficiente. Beleza. Nossa, até pra ganhar nível tá dando slowdown aqui, cara. Ah, com elas não tem dinheiro. Então você não tem como fazer essas comidas saírem da máquina. Infelizmente. Vambora. Você vê que tem detalhes que pela parte técnica já não dá pra você realizar, cara. Vamos atacar um pouquinho com a Estela. Nesse caso aqui tem que realmente ir com o mouse em cima dos inimigos. Não tem outra maneira de matar. Ó, mas também... Nego morre com um golpe só, né? É um hit mais difícil de pegar. Um pouquinho mais chato pra pegar, mas ao mesmo tempo causa um dano muito maior. É, vamos com a Loreta que a gente ganha mais, né? Deixa eu ver como tá o mapa até o momento. Acho que não deixamos nada pra trás não, né? É, não, vambora. Eu nem vi que eu tava tomando dano, cara. Esses zumbis aparecendo do nada aqui e eu tomando dano. Nossa, você vê que alguns inimigos pela tela já causam slowdown, cara. Cadê aqueles mosqueteiros? Será que eles se declaram? Sim. Se você parar na frente deles com o Jonathan e provavelmente com o Ritter, né? Ele só fala, die! Morra! Mas se parar com uma das garotas na frente dele, I love you!
tá, aqui tem duas saídas. Eu acho que aqui era uma passagem pra pegar item só, né? Vamos passar por lá apenas por o efeito de liberação de cenário. Vamos trocar a irmã. Ó, no caso dela tem que ser dois hits. Tá, o teleporte. Não que a gente vai precisar. Se tinha alguma coisa ali em cima, a gente vê depois. É, aqui nós pegaríamos o... Se eu não estiver enganado, nós pegamos um ataque duplo, né? Um ataque especial novo. Eu acho que aqui a gente pegaria o Lightning, então vale a pena. Vamos subir. Opa. Aqui realmente não tem nada, né? Tem item pra caramba, tem um monte de pão, mas como estamos jogando com vampiras... Então... Sabe o que eu acho engraçado nesse gameplay delas? Eu ainda não zerei com elas pra saber o que acontece. Eu não sei quem é o último chefe, ainda não, né? É que eu tenho um outro save separado que eu tô em frente, né? Que eu tenho que terminar o jogo antes de trazer pra vocês. E isso pra mim é normal, eu não jogo a cegas, né? É, apesar de que pra mim todo gameplay é a cegas, se é que vocês me entendem. O meu problema de visão. Então... Eu não sei se a gente vai derrotar o Drácula ou se a gente vai ter que derrotar o pai delas aqui, né? O pai delas entre aspas, né? O enredo praticamente não é contado, não tem cutscene, a não ser a primeira cutscene. Eu já passei daquele ponto onde nós enfrentamos o... onde elas são derrotadas pelo Jonathan e a Charlotte. Aquele ponto onde elas são purificadas, não tem? Eu passei por lá e tô com elas aqui, vampiras ainda. Então, tecnicamente, isso aqui é uma história à parte. Na verdade, isso aqui é só pra gente poder ter um gameplay com elas, né? O que é bem legal, esses modos extras. É... Onde que eu tô indo aqui, cara? Nossa, eu comecei a voltar o lugar inteiro. Olha eu distraído aqui, cara. É, tô aqui falando com vocês e tô voltando pra trás no jogo. Ai, ai. Bom que a gente pelo menos ganha experiência no caminho, né? Tá, ganhei nível pelo menos, já valeu. É, agora tem um caminho aqui por baixo. De alguns de vocês deviam estar perguntando o que deu nesse criativo, o que ele tá voltando, cara? Sempre bom dar uma descida pro chão pra recuperar energia, né? Aqui. É aqui que eu tinha feito. Tô louco, cara. Tô eu aqui falando com vocês e voltando pro começo da fase. Oh, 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 oh. Essa é a versão mais bem feita, na minha opinião, desses olhões aí que atacam a gente nos Castlevania. Tá, volta a magia, minha filha. Eu tô tentando atirar com você e não tô conseguindo. Que a parte... Isso aqui deve ser um save, né? Nesse caso eu realmente vou precisar para recuperar energia. Muito bem. Ah, mais um desse bicho. Mas esse aqui tá num lugar muito difícil de fazer ele respawnar, então vamos seguir normal. É o Andras. O homem invisível. Eles podiam mudar a distribuição de inimigos no gameplay delas. Isso ia fazer diferença, cara. Você ia encontrar uns bichos que você não espera. Mas eles não pensaram nesse detalhe, né? Tá, aqui é o seguinte. A gente ia subir esse lugar no gameplay normal. Aqui ia ter um teleporte, tá? E aqui em cima, se eu não estiver enganado, ia ter um bloqueio. Aí, ó. Não era pra gente chegar aqui, tá vendo? Então, o que a gente vai fazer? Vamos explorar esse lugar aqui. Aqui na frente. Aí nós vamos voltar por baixo, matar o chefão, fazer a volta aqui por cima. Só que em vez da gente ir até aqui nesse fim de cenário, a gente já desce esse buraco por onde viemos e pegamos o teleporte pra sair desse cenário. Aqui também é um bom lugar pra upar e pegar as habilidades, né? É porque esse lugar aqui a gente teria que... Nós teríamos que destruir o chão aqui por fora, não tem? Então esse lugar aqui da primeira vez é bloqueado. Muito bem. O teleporte já está liberado.
Caramba, a energia de vez em quando acaba muito rápido, cara. Deixa eu ver como ficou o mapa aqui. É, ficou faltando ir pra direita lá na parte de cima. Que é por onde nós vamos, né, depois de matar o chefão. Muito bem. Vamos continuar lá o passeio. O passeio voador das irmãs. Save, não tô precisando. Ui, caramba. Ainda bem que o tiro delas corta os ossos que aquela caveirinha lança. Sabe que é engraçado? A minha mão esquerda tá mais incomodada do que a direita aqui agora. E eu, hein, deixa eu dar uma esticada aqui. Pronto. Segurar o controle e ir controlando sem a mão direita apoiando o controle junto tá causando um leve incômodo aqui na minha mão esquerda, cara. É, cara, saiu. Se você sai do padrão, já dá algo errado, né? Nosso corpo é assim mesmo. E não chega a ser uma dor, é um incômodo mesmo. Eu não tô acostumado a ficar usando o controle com uma mão só. O que já me faz automaticamente escapar daquelas piadinhas de jogar com uma mão só, né? Eu não consigo fazer isso, não. Eu não nasci com esse talento. Tá, vamos passar aqui por baixo. Aqui eu sei que tem uma parede. Se eu sobreviver, né? Tá, aqui não tem nenhuma interação. Teria um item aqui, né? Mas vambora. Olha o slowdown, guri. Só porque o bicho tá morrendo ali, já dá slowdown. Eu espero que as lutas de chefes aqui meu computador aguente, cara. Se bem que eu tô desconfiado que deve ter algum filtro ativado nesse emulador. Mas eu vou desabilitar isso, caso esteja, né? Eu vou desabilitar isso antes do próximo vídeo. Aí no próximo não vai dar problema, não. Muito bem, aqui é o save antes do chefe. Vamos voltar uma vida, né? E se morrer a gente tem o respawn. Deixa eu ver o tempo de vídeo aqui. 22 minutos? Ótimo. Opa, ainda bem que a magia volta muito rápido, né? Encosta na porta pra ela abrir, deixa eu voltar a magia. E vamos nos preparar pro primeiro chefe. É aquela armadura com a cabeça voando, né, perto. Ainda bem que já podemos mirar direto no inimigo, né? Não tem que chegar perto pra atacar. Ui, caramba! Não! Ah! Que bom! Eu tenho medo dessas personagens terem sofrido um dano muito alto, cara. Eu acho que elas devem sofrer um dano alto. Muito bem. Vai virar aquela bolinha? Muito bem. Primeiro chefe vencido. Vamos prosseguir. Ó a nossa localização no mapa. Agora nós vamos até aquele meio lá e pegar o teleporte para sair daqui. Muito bem. Então ainda tem chão pra gente andar. Pra gente? De onde que eu tirei isso, cara? Pra gente andar. Aqui dá pra subir? Dá. Aqui tem um isolamento, né, que nos obrigaria a subir por aqui. É uma maneira de você forçar o jogador a pegar um cenário, a explorar mais do que eu devia, um pedaço de cenário. Lembrando que não tem que ter preocupação com itens, né? Jogando com elas, você não tem que ter preocupação com itens, porque normalmente os itens não vão estar lá. Ó, aqui eu lembro que a gente pegaria as botas Moonwalker, né? Que faria a nossa rasteirinha pra trás ficar mais rápida. Então, nem tem. Elas atacam tão rápido que você descobre que aqueles diabinhos lá, quando eles surgem no cenário, você não tem como atacar. Porque normalmente não dá pra chegar rápido neles, né? Mas elas chegam, porque elas atiram a distância. É, aqui eu não lembro o que, que teria. Eu acho que teriam alguma coisa a ver com machado também, não lembro agora. Agora é só uma sala de itens normal. Ui! Volta aqui que agora eu quero matar esse bicho por honra. Pronto. É por aqui mesmo, né? Aqui eu acho que era um beco sem saída normal. Não chegava a ter alguma coisa aqui, não.
Se tiver algum segredo aqui no gameplay delas e vocês souberem, pessoal, fala aí que no próximo vídeo, ou quando chegar no local do segredo, a gente faz aí pra deixar registrado, né? Agora eu tô passando por um lugar igualzinho. Cheguei até a pensar que eu tava voltando pra trás de novo. Beleza. Literalmente o cenário é a mesma coisa. É a repetição da renderização do cenário. Só porque a magia tinha acabado, eu não tava conseguindo acertar os diabinhos, cara. Olha ali atrás, pessoal. Isso aqui não parece... Esse símbolo aqui, ó. Parece o de... o símbolo de alguns ataques especiais que a gente tem no jogo. Principalmente com o Jonathan, né? Com o Jonathan você pega aquela foto com o hominho e com a Charlotte você pega o pergaminho. Pra indicar que as técnicas deles são físicas e as delas são mágicas, né? Beleza. Terminamos aqui o primeiro vídeo, pessoal. No próximo nós vamos matar o chefão lá que a gente fugiu dele no começo. E vamos explorar aquela parte dos esgotos, né? Gameplay padrão. Talvez a gente até mate o chefe que tem lá no topo, não tem? Agora a exploração aqui tá toda livre. Ah tá, nesse caso o mapa aparece no monitor primário, então fica mais fácil. Ficou algum lugar? Provavelmente eu deixei algum lugar, que eu não jogo esse jogo há muito tempo. Eu devo ter deixado algum lugar sem ir. Ou algum pedaço de mapa sem explorar. Tá bom. Afinal de contas, as salas secretas que teriam itens não vão ter nada, né? Então é mais um extra mesmo. Tem que prestar atenção que quando elas saem do teleporte, elas estão voando. Então se você deixa elas paradas, elas vão ficar perdendo magia. Ah, eu achei que não aparecia nenhum inimigo aqui depois de fugir daquele bicho. Oh, oh. Beleza. Vamos salvar o jogo aqui. Pra deixar tudo mais seguro, né? Dando aquele slowdown bonito. E agora vamos deixar o jogo paradinho aqui, esperando a batalha contra o primeiro chefe, né? Muito bem. Ele entrou por aqui, mas nós não podemos. Ih, abriu a porta do chefe. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Finalmente o retorno da série Castlevania no canal, trazendo os modos extras. Se você acabou de chegar no canal, eu já zerei esse jogo no método normal. E já faz tempo, ó. Foi o primeiro gameplay de Castlevania que eu trouxe pro canal, foi o Pintura da Ruína. Mas agora vamos começar com o modo extra, depois vamos pro modo Julius, aí vamos pro modo Albus, do Order of Ecclesia, aí finalmente vamos pro modo Maria, do Sinfonia da Noite, que eu vou jogar a versão de PSP. Tem uns bugzinho gráfico, mas beleza, de sprite, né, não atrapalha o gameplay. E aí vamos voltar com Pintura da Ruína para fazer o modo Ritter e Maria. Então... valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage Desenhos do Quietinho. O link tá aí na descrição. E agora vai aparecer aqui na tela os cards com outros gameplays do canal. Valeu, povão. Não se esqueça de conferir o link aqui na descrição para se tornar membro do canal. Valeu, povão. Foi.